Vamos pôr, vai. Vem com o pai. Ó. Vai jogando pro pai lá. Aqui, ó, no meio. Não, cuidado pra não queimar a mão. No meio? É no meio. Pode jogar? Assim? Isso, joga. Aí, tá. Obrigado. De nada. Aí, joga. Aí, ó. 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 Joga pro pai. Aqui. Ó. Fica mais perto do pai. Tô quebrando aqui, você vai jogando. Vai fazer uma fogueira bem grande. Aí, tá. Eu precisa de ganho pra fazer uma fogueira igual do desenho. Uhum. Tá. Pai, como você conseguiu ser tão forte assim? Como? Como você conseguiu ser Como eu consegui ser tão forte? Eu treinei bastante. É? Eu papei tudo. Aí eu consigo ser forte, ó. Quebrar madeira com as mãos. Não com faca, não é? Não é com as mãos, você viu? O pai quebra com as mãos. Todo mundo quebra madeira com a mão. É muita força. O pai tem muita força. Eu também tenho. Eu consigo quebrar um prédio no Você meio. consegue? Só com a mão. Você quer ser forte igual eu? Aham. Você consegue levantar um prédio até ali em cima? Eu consigo. Tem que ser forte pra pegar bandido. É? Uhum. Tá. Ó, Você já matou coipo seco? já. Mas pequena tem mais Tá. ainda coipo seco. Ai, tem que caçar, pai caça os corpos secos. É? Uhum. Tá. Mas o coipo seco não vai te matar? Não mata. Eu treino pra ele não me matar, né? Você caça coipo seco? É. Ah. Poxa, agora Tá. Acabando. tá acabando. Tá. O fogo de mim tá ficando cada vez mais forte. Tá. Falhou. Tá. Então. Aí. Peraí. Ó que legal. Ó. Tá. Faz assim. Tá. Peraí. É uma tocha. É isso que chama esse negócio vermelho, chama a tocha? É, tô, segura a tocha. Igual o do Homem-Aranha. Vamos lá buscar mais? Vem com o pai. Tá. Respira a fumaça. Vem pro lado de cá. Tá. Aí. Olha aqui com... Eu vou quebrar esse pra você pôr. Ó, que legal. Quer que o pai quebra? Aham. Com a minha super força? Mais duro. Ó. Ah! Quanta força tem um papai. Peraí. 1, 2, 3 e... Ah! Vai, joga. Top. Agora bora sentar? Senta, vamos sentar aqui pra ver nossa fogueira. É. Senta aí.